Não adianta. Eu trabalho. Mamãe tá mentindo. Porque aqui nós vendemos... Brinquedos! Não! Querido, presta atenção. Lojas vendem brinquedos. Camelôs vendem brinquedos. Nossos concorrentes vendem brinquedos. E nós? Nós vendemos o quê? Sonhos! Captou? Oi? Alice, dá pra dar uma chegadinha aqui? Gerência de marketing? Yes! Obrigada, Carlos. Olha, é só uma indicação, mas... Não consigo pensar em ninguém melhor do que você pro cargo, Alice. Pode deixar. Olha, eu vou bombar na apresentação pra diretoria amanhã, hein? Tive uma ideia. Eu vou botar uma minhoquinha feliz na mão de cada investidor. Vou ligar pra fábrica agora, pedir pra levar as amostras lá pra casa. Alice, calma, calma, calma. Uma gerência de marketing tem um problema. Tá, comprido. São 12 horas de trabalho por dia, 8 viagens por mês e férias, nem pensar. Tá. Esse cargo acabou com o casamento de 3 dos 4 últimos gerentes. Quase acabou com o meu. Não tem problema não, Carlos. João me apoia em tudo, meu marido é ótimo. Fica tranquilo. Amor! Cheguei! Oi, amor. Oi. Pois é, desculpa a surpresa, mas como eu sei que a primeira coisa que você faz quando chega em casa é pegar os recados da secretária, eu achei que essa fosse a melhor maneira de eu ser ouvido depois de anos de casamento. Ai, que exagero. É, meu amor, sabe o que é? Eu queria dizer que eu te amo. Por isso mesmo eu decidi fazer uma coisa maravilhosa por nós dois pelo nosso casamento. Fofo. A gente vai dar um tempo. Hã? Tempo pra gente repensar a nossa vida. Porque a sua vida, Alice... É só trabalho, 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 trabalho. Eu tô cansado de ficar em segundo plano e tudo. Você tem que ser, tipo... Não me julga mal, não. Bundão. Então, aproveita esse tempo pra pensar na gente, tá? Te amo. Era só o que me faltava. Olá, seu sorriso. Ô, menino, olha o que eu trouxe pra você. Outra peteca, seu sorriso. O quê? Perdeu um? Um sorriso. Eu te disse pra não esquecer o remédio pra memória. Eu te falei pra não lembrar. Eu te falei? Confundido, eu tô brincando. Sorriso, Marion, menos. Tem criança em casa. Isso é de bobagem, é filhota. Calor humano não faz mal pra ninguém. E por falar nisso? Cadê o João? Ele te largou? Fala abaixo. Vai que o Paulinho ouve. É o quê? Ele não me largou. Ele pediu um tempo, é diferente. Você quer que contrate um detetive? Dona Alice, eu conheço uma mãe de santo que é batata. Ela traz o homem amado de volta em 3 dias. Mas só se tiver no Rio. Rosa, vai colocar a mesa, tá? Obrigada. Filha, encara a verdade. O teu casamento tá em crise. Que crise? Imagina, eu e o João temos um filho saudável, um apartamento próprio. Minha carreira vai bem, a dele também. Temos um bom carro, uma empregada de confiança. Viajamos pro exterior uma vez por ano. Enfim, uma vida maravilhosa. O que pode faltar no nosso casamento? Sexo. Eu também acho. Quem disse? Que o João não temos sexo? Você. Na sua lista de vida perfeita, você falou em tudo, menos de sexo. Alice, quantas vezes você e o João transam por semana? Vou fingir que eu não vi essa pergunta, tá? Mas minha filha, um homem só procura na rua que ele não acha em casa. Ah, Marion, essa é coisa que povão diz. Ai, a voz do povo é a voz de Deus. Chega, Marion. Se o João pedir um tempo pra pensar no nosso casamento, ele que tem. Eu não vou me abalar. Amanhã é um dia decisivo na minha vida. Eu não posso perder tempo com essas bobagens, não. Eu quero manter a cabeça fria. Marion! Vamos lá que eu não posso me atrasar! Tá vestido ainda assim, filho. Vai botar o uniforme agora, vai. Mãe, eu já tô vestido. Hoje é dia de jogo na escola, é semifinal. Ah, tá. Bom, eu não posso saber se você não me fala, né, filho? Eu falei. Não falou, não. Falei sim. Você atendeu com o seu telefone? Ah, deve ter apagado. Aqui não tá. Vamos, não vai estar atrasado. Vamos. Dona Alice, tem que pegar o remédio pra alergia do Paulinho. Ai, Rosa, agora que você me fala. Eu falei ontem. A senhora até botou no celular? Thank you.
chegou uma encomenda pra mim e são as apostas. Filho, volta. Filho, joga direitinho, tá? Quero ver muitos gols, hein? Mãe, eu sou goleiro. Tá, então esquece os gols. Beijo. Vai. Ah, filho, quem vai te buscar na escola hoje é sua avó, tá? Seu pai tá cheio de... Enfim, tá cheio. Relaxa, mãe. Papai pediu o tempo de você, não de mim. Não quer, garoto? A gente vai esperar isso. Tá alongando. Isso, agora vamos abaixando. Alongando a coluna. Vamos. Isso. Bem devagar, sabe? Aquilo ali não é o carro do João? E aquela loura? Quem é aquela loura? Sorriso corre atrás daquela loura e descobre o apartamento dela. O que, que é, Maion? Filha, você não sabe o que eu acabei de descobrir. O João está com outra mulher. João? Não acredito nisso. Eu vi ele entrando. O carro dele está parado na frente do Fati. Eu fui lá e confirmei com o carteiro. Tá bom pra você? O João tá no 1302 com outra mulher. Você sabe que eu não sou de fazer fofoca, minha filha, mas é que dessa vez a coisa tá fazendo. Tá, Marion, agora me deixa trabalhar em paz, ok? Sabe onde fica o barulho, né? E você também tá lá dentro? Não. Tô na minha chave. Aqui usa cartão. Mas... Ah, porque era chave, né? Aí mudou e eu fiquei confusa. Mudou. É, mudou. É. Ei, mas o que é isso? A senhora não bate antes de entrar pra fazer a faxina, não? E você? Perdeu alguma coisa por aqui? Por acaso... O João Luiz Segreto está hospedado ainda? Ah, sim. Por quê? Oi, Carlos. Alice, a reunião foi antecipada das 10 para as 9h30 por causa da agenda do Lacir. Onde é que você tá, menina? Tô indo, Carlos. Tô indo. Foca no trabalho. Foca na apresentação. Pegou os dois na flagra? Não enche, Marion? Sim, pegou. Alice, isso são horas. Já tá todo mundo na sala de reunião. Calma, Carlos. Essa prática faz parte da minha tática. Ah, tática. Só se for suicida, né? Bom dia. Desculpe, senhores. Senhores, o que eu tenho aqui em mãos não é apenas a nossa nova linha de brinquedos. Eu tenho sonho de milhões de pais que querem o melhor para os seus filhos. Porque para nós, da Happy Toys, um brinquedo nunca é um brinquedo. E sim o que ele representa para o futuro de uma criança. É por isso que agora eu apresento com orgulho a nossa nova linha de brinquedos da Minhoquinha Feliz. Essa é a Minhoquinha Feliz? Não é, não. Deixa eu guardar isso aqui, então você como celular.
tinha que ser o quê? Tinha que ser essa secretária aqui. Mas onde você encontrou isso? Não te interessa. O que interessa é que esses brinquedinhos de baixo nível acabaram com a minha vida. Baixo nível não, tá? Isso aqui é material de trabalho. Eu sou uma profissional do sexo. Sabia. Garota de programa, tá? Não, não. Eu sou dona de sex shop, baby. Chegando na minha casa, me julgando, me ofendendo e indo embora desse jeito? Não te ofendi. Eu não posso fazer nada se você passa essa imagem. Que imagem? Eu nunca troquei meia palavra contigo. Pra bom entendedor, meia palavra basta, né? Aliás, meia palavra, minha saia, minha blusa, minha taça, enfim, meias coisas que você usa que passam uma imagem inteira, né? Olha, que eu também posso te dizer qual é a imagem que você passa, hein? Fica à vontade, querida. Sou uma mulher infeliz, egocêntrica, viciada em trabalho, que não dá a menor atenção à sua casa, à sua família, que não escuta ninguém. Ah, e o principal, que não dá uma boa trepada com seu marido há anos. Acertei. Errou completamente, tá? Larissa, não quero falar sobre nada. Cadê o Paulinho? Tá no banho, o problema aqui não é o Paulinho. Meu Deus, é hoje. Ô, filha, não dá mais pra você negar os seus problemas. Nenhum homem aguenta isso. Aguenta o quê? Uma mulher que só pensa em trabalho. E o pior, nunca pensa em sexo. Ah, não chega, não é possível que tudo na vida se resolva a sexo. Não, Eva, na vida emocional. Amor, pessoas... o que você sabe de vida emocional? Não, que pra você, tudo se resolve na câmara. Mas eu, amor, não é só sexo, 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 sexo. Não. Gente, não aguento mais esse assunto. Alice, eu não te ajudei a encontrar o João pra você descobrir o quanto ele é cafajeste. Eu fiz isso pra você ver o quanto você está equivocada. Tchau, filha. Você só pensa em você, Maria Eduarda. É por isso que eu vou embora. Você não tem mais família. Você não tem mais amigos. E agora você também não tem mais o meu amor. Não se fala, se trata. Eu não posso ser feliz sozinha. Adeus. Eu não posso ser feliz sozinha. Eu não posso. Ao contrário do que se imaginava, as araras não são aves fiéis aos seus parceiros. O macho pode copular com até mais de... Você! É com você mesmo que eu quero falar! Você, pessoa egocentrada, desamparada, sozinha, desequilibrada, desorientada e, quiçá, desempregada! Perdoe a solução! Perdoe-se! Perdoe o próximo! Aleluia! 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 Ou você quer continuar sozinha? Homem! O que você quer, hein? Desculpa. Marcela. Uhum. Marcela, desculpa. Eu realmente te julguei. É. Eu fui burra, preconceituosa, fui mesquinha assim. Mas... Um minutinho, você tem toda a razão, tá? Eu sou viciada em trabalho, destrato a minha mãe, não sei nada sobre meu filho. Eu realmente devo ser uma droga na cama. Porque nesse momento meu marido deve estar transando com uma loura gostosa. Enquanto não tem uma boa noite de sexo desde... Sempre. Na verdade, eu tô... Eu quero mudar minha vida e eu vim começar pedindo desculpa pra você. É isso, eu falei. Gente... Ó, a reunião acabou, viu? Tchau. Beleza? Boa noite. Tudo bem? Ah, coitada. Alguma delas mora no prédio? Todas. Quer um chazinho? Eu acho que o mundo é uma imensa suruba e eu não fui convidada. Sabe o que? Eu não consigo entender o que as pessoas pensam tanto em sexo, gente. A vida não é só isso, não. Olha aqui, Alice, eu vou te fazer uma pergunta básica que eu faço pra todas as minhas clientes. Uhum. Você já teve um orgasmo? Óbvio. Em que mulher não teve orgasmo? Milhões. A maioria das mulheres pensa que teve um orgasmo, mas nunca chegou nem perto de um. Com os maridos, então, esquece. Eu mesma, só tive orgasmo com um homem até hoje. O resto foi tudo justiça com as próprias mãos. Mas eu tive. Eu tive vários orgasmos. É. Então... Adoro orgasmo. Conta pra mim, como é que é, hein? Como assim?
Gente, como é que é? Ai, é ridículo. Orgasmo, orgasmo. Orgasmo, orgasmo, essa. Sei lá, um frisson, né? Aí um calorzinho, né? Ah, tipo chuveiro de hotel. Sabe chuveiro de hotel que você tá lá naquele banho frio, vem um jato quente, faz... Não sei mesmo. Explica melhor. Sei lá, assim, acho que eu... Ai, meu Deus, que legal, agora deu lagado. Ah, tipo filme de leste europeu, já viu aqueles filmes? Pra mim, aquele é o auge do orgasmo. Aquele negócio que a mulher fica lá... Aquilo pra mim é o auge do orgasmo. Ah, montanha-russa. Montanha-russa. Perfeito. Então, você tá ali, montanha-russa, vai indo... Pá, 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 pá. Chega lá em cima, medinho, né? Aí tem... Orgasmo. Acho que é isso. Não? Putz... Aí seu caso é bem pior do que eu imaginava. Vem aqui comigo. Ai, Marcela, sex shop? Ai, não vou entrar aí, não. Ainda mais nessa loja xixi aí. Ei, essa loja é minha, hein? Mas o ponto é ótimo. Vem, mora, tá esperando o quê? Ai, não me sinta à vontade, Marcela, acho que vão ficar me olhando. Me olhando o quê? Pode vir. Você é aqui no 69. Não sou não. Você acaba de ganhar um kit de esperança. Camisinha cheia, como cheia, de gira. E uma calcinha sabor banana. Desliga isso, gente, fala. Ela não é nem cliente. Ei, alô. Ela é convidada, Roberto, sai, Roberto. Sai. Ai... Desculpa, Alice, essa promoção costuma fazer o maior sucesso. Ah, imagino. Bacana, né? Bem bacana. Uau! Pode escolher o que quiser. Marcela, eu acho que eu não tenho abertura pra isso. Eu não sou péssima pra escolher qualquer coisa. Ah, é, Alice, toda mulher jamais tem abertura pra isso. E tem mais, não é você que escolhe o vibrador, é o vibrador que escolhe você. Deixa eu ficar aí, Alice. Aham. Abra sua cabeça. Você joga, gato. Eu conheci. Oi? Meu Deus, onde eu vou meter isso aqui? Então dá um negócio. Tá, gente, hoje. Por que que eu tô tão grande? Ah, o Magic Rabbit Surprise. Sai, Rosendo. Gente, o que é isso? Quem é esse cara? Essa figura aí, eles vão ficar loja. Toma, divirta-se. Tchau. Insira a pilha por debaixo do coelho, entre as patinhas. Ligue embaixo do pequeno rabinho de pelúcia. Entendi. Uma espécie de supositório, tá? Coloco em posição confortável, de pé, com patinhas no interior da... Ah, não, gente. Para que eu tenho que agradar esse coelho agora. Não. Peraí. Fazer do meu jeito, meu filho. Peraí. Tudo bem, mãe? Uhum. Tudo, filho. Mãe, papai vai voltar. Só tá dando tempo. Filho, senta aqui. Talvez seu pai não volte mais. Talvez esse tempo seja o início de um novo tempo. Já entendi, mãe. Posso dormir com você hoje? Tá com medo de dormir sozinho, filho? Eu não. Onde você tá, né? Conta tudo! E aí, usa? Não. E nem vou usar. Ah, vai usar sim. Não vou não. Tem coisa muito mais importante pra me preocupar. Eu tenho que procurar emprego, mandar meu currículo. Isso sim é mais urgente. Nada é mais urgente que você, Alice. Não acredito que você vai deixar sua vida pessoal de lado de novo. Relaxa, mulher.
Relaxar como? Não consigo relaxar com o coelho no meio das minhas pernas, não. Ah, entendi. Então o problema é o coelhinho. Por isso não, é só a gente arrumar um modelo original. Já sei, vamos cair na net e pegar uns gatos. Pega gato aqui, tá doida nem morta. Que horas eu passo aqui? Tá baixo. Tá ocupado? Não, exalta. Tá bombando? Você vem, está super animada, né? Né? Quanto tempo você não vai me abalar? Ai, hoje eu achei que sempre saía. Você começa a ter de menino com a teia super boa, conhece? Sabe qual é? Conhece? Não, não tem outra pra conhecer. Não, acho que... Alice. Alice, tá só. Opa, Marcelo. Oi. Lembra você? Vai uma barriga? Ah, quero que eu tô. É? Cadê boquinha? Tá morrendo? Isso. Para do bodop? Você tá bem, amigo? Tô bem. Tô bem. Louca. O que você quer ver? Nada. A galinha super amada. Como é que você tá louca? Agora relaxa, hein? Relaxa, relaxa que se joga. Pensa em coisa ruim! Coisa ruim? O quê? Nossa, sei lá, não penso em marido! Nem mãe, nem filho! Nem trabalho, solidão, essas coisas! Eu não acredito, cara! Comigo no cantinho, vai fazer na cama. Sim, eu nem quero isso, não, cara. O quê? É aquele ponto de táxi. Ai, ai, você tá louca. Tô louca, Marcela. Bateu. Tá me amando pra caraca. Um sonzinho. Já sei namorar. Já sei namorar agora. Só me resta sonhar. Mas eu vi. Sempre sabe viver, amiga. Tô te querendo, já sei namorar, já sei beijar de língua agora. Oi, gato, quer dizer, oi, coelho, você vem sempre aqui? Aconteceu com o papai aqui? Não mesmo, viu? Ah,
see trees of green, red roses too. I see them bloom for me and you. And I think to myself, what a wonderful world. E aí, foi bom pra você? Foi impressionante, Marcela. Eu nunca senti nada igual. Gente, se esse coelho me mandasse flores, eu casava com ele hoje. Foi mágico. Eu sabia que você ia gostar. Marcela, é sério, você tem uma obrigação social. Todas as mulheres deveriam experimentar isso. Todas deveriam saber o que é um orgasmo. Você tem uma mina de ouro nas mãos, hein? Mina de ouro, Alice, se toca. Não consigo pagar minhas contas com essa loja. Desculpa falar, né? Mas você administra muito mal o seu negócio. Você tem que promover melhor o que você vende. Olha, eu posso te ajudar, tá? Eu entendo tudo de marketing. Já tive milhões de ideias de como vender esse negócio. Eu faço marketing, Alice. Não sei se você percebeu, mas quem criou a promoção 69 fui eu. Sinceramente, aquela promoção é uma droga. Eu não acho. Ok. Quais são suas ideias? Bem-vindos à Sex Delícia, a sex shop virtual que leva o prazer até você. Vendas pela internet? Nossa, como eu nunca pensei nisso antes. Alice, a gente só vai concorrer com 5 mil lojas maiores e melhores que a minha, né? Vender prazer, qualquer um vende. A pergunta é, como se entrega? Vem ver o que eu fiz, ó. Conheça o excitante mundo dos produtos eróticos com total discrição e sigilo na sua casa. Em casa? Antes de visita conosco, basta ligar para o telefone na sua tela e uma de nossas representantes irá até você. Se você não vai até o prazer vai até você. Ah, Alice, na boa, por que você acha que eu vou embarcar numa sandice dessa? Se isso me deve, eu só pedi um emprego por tua causa. Ah, mas eu te dei um orgasmo. Ah, não é nada não, Rosa. Pode dormir, tá? Sei lá, eu confiei em você. Agora você tem que confiar em mim. Vai dar certo. É só eu clicar aqui que a gente começa a divulgar esse novo site hoje e eu me torno sua sócia. Tem informação sobre o chicote 118. Temos, claro. Você deve machucar. Por isso que eu quero, boba. Ai! Você tem uma calcinha número 44? Claro! Bobo Boys fazem umas festas incríveis. Pergunta se tem menor. Todos os tamanhos. Não, eu quero grande. O que seria essa função de choque? Sim, ele tem cabo USB? Goze agora, pergunte-me como. Sabe que tipo de gente agendou essa visita? Futuros clientes fiéis à procura de mais prazer na vida. Pois não? Seu marido tá aí? Não te falei que era outra casa? Escreve. Assopra. E lambe. Lambe? Tem que lamber. Delícia. Esse é o gel anestésico. Com ele você vai poder liberar todas as áreas do play. Você gosta? Eu gosto. Calcinhas comestíveis. Eu posso experimentar. Mas a que mais vende é a de morango. Sempre. Delícia. Dona Alice, chegaram essas flores aqui pra senhora. Ah, flores? Quem mandou? Eu não sei não. Eu não li o cartão do seu João. E aí? Pensou sobre a gente? Quer almoçar comigo depois de amanhã? Ai, Dona Alice, que tô querendo. Flor serve pra alegrar a vida. Pra enfeitar os enterros. O João pra mim é assunto morto. Você tá dando um tiro na cara daquela cachorra. Gente, ninguém vai abrir essa porta, não, hein? Peraí, amiga, eu vou te falar. Se eu visse essa camisa, já tava com a raça dela. Ah, tá certíssimo. Oi? Oi, gente. Obrigada. Ela não me reconheceu. A vaca que tava com o João. Ih, a vaca bonita, hein? Premiada. Vem cá, você tá do meu lado ou do lado dela? Você apresenta aquele vibrador mais importante pra minha vida aí. Gente, a mulherada tá quase se matando. Mulherada, né? Tô vendo. Denise, aquela moça ali, ó. Quem é ela? A Daniele? Linda, né? Super querida. Bonita mesmo. Marcela? Linda, super querida. Por que era essa bonita, gente? Essa vazia, sem conteúdo, as aparências enganam, sabia? Ah, não, peraí, não é o caso da Dani. Olha só, formada em História da Arte, fala 13 idiomas, escritora, tem um livro publicado. Que lindo! É, aquele, a beleza por detrás das aparências. Daniela, sou tudo! Eu tô com a minha de camiseta! E eu tô com a minha de camiseta!
Eu vou dar uma saída, tá? Vai onde? Vou ter um ataque de inveja na varanda. Eu não quero mais pensar nas mãos, sabe? Porque ele preferiu voltar pra mulher dele, só por isso. E com aquele papinho de marido arrependido, sabe? Eu ainda amo a minha mulher. E depois disse que eu não queria me ver. Nunca mais. E eu prometi pra mim mesma que eu não vou brigar por isso. É como dizem. Homem casado, trabalho dobrado. Se ele não me quer mais, eu também não quero. Ele que volte pra mulher dele. Ei, o que é isso? Precisa apertar lá desse jeito? Pilates tem que ter pegada forte, Sorriso. Ele tá conhecendo os limites. Eu tô preocupada com os limites dele. Como é que eu tenho que falar com você? Ah, lembrou que tem banho? Precisa de uns conselhos. E de vez em quando nasceu pra alguma coisa. Para com isso, mãe. Eu realmente preciso te contar. Alice! Alice! Ele largou a loura por tua causa. Ah, desculpe, filha, não era isso que eu queria dizer, mas é que homem é tão indeciso, não é? Mas ele largou mesmo. Largou. O que, que eu faço? Você não gosta dele? Não sei. Vai lutar por ele? Não sei. Sente saudade? Não sei também. Quando é que a gente sabe se deixou de amar alguém? Ô, filha, a gente sempre sabe quando não ama alguém. Quando a gente não sabe, aí é que é um problema. Uau, que mansão! Caraca, o mundo é poderoso, hein? Então não, Marcela, pega leve. Já tá amolecendo, né? Você que chama ele assim. Não é verdade. Claro que é, você até botou isso no seu celular. Não é, que eu acho que o João tem razão quando ele disse que eu mal olho pra ele. Pra falar a verdade, eu nem me lembro da cara dele. Nossa. Ele parece outro homem. Não, você que é outra mulher. Você tá lindo. Tá ficando bonito, né? Você lembra do Jocas? Joca do colégio? Exatamente. Essa casa dele. Vai ser um canto misturado. Ele ali é o quarto do casal. Vai ser uma suíte japonesa. Com uma furô e tudo. Muito brega. Mas o Joca é o cliente. Ele é quem manda. Então? Então o quê? Você não tem nada pra me dizer? Não. Eu não tenho nada pra te dizer. Tem certeza, Luiz? Tenho. Eu não tenho nada pra te dizer. Mas é que você não conseguiu perder um minuto da sua vida, um minuto do seu precioso trabalho para pensar na gente. É demais querer saber se você sentiu minha falta. E você sentiu minha falta? Não, responde você. Não, responde você primeiro. Não, porque você saiu de casa sem querer me ouvir. Você deixou o recado gravado. Você pisou na bola primeiro. Então eu tenho direito de saber primeiro. Sentiu minha falta? Ou não? Isso responde a sua pergunta? O que é isso, João? Mesmo prosecco da nossa lua de mel. Aquele prosecco era uma droga. Uhum. Continua sendo. Lembra da nossa luz? Onde você quer chegar? Vem. Não, tá vendo aquele barco ali? O Joca comprou só pra impressionar a namoradinha gostosa dele. Meu sonho é ter um barco daquele. Viajar. Uhum. Com uma loura gostosa. Não, desculpa. Com você. Tu me lembra daquela viagem que eu queria fazer junto com você? João, não, pera. Não tá certo. Tá, sai. Alice, eu não quero me transformar nesses caras que chegam aos 40 anos de idade e ficam querendo pressionar meninas de 20. Eu não sou assim. Não quero ser o Joca. Quero me acertar com você. Pode me acertar em todos os sentidos. O amor, a atenção e o sexo. Eu tive orgasmo. Agora? Não. Com outro cara? Não. Tive orgasmo sozinha. Pela primeira vez, João, eu sei que é um orgasmo de verdade. Você tá querendo dizer que você nunca teve um orgasmo comigo? Não tive.
Não tive. Ai. Caraca, aí. Gente, quando joga, sou. Essa cama bate um pouco. Bate mesmo. Foi maravilhoso. Quem voltar? Deixa eu pensar. Posso responder do meu jeito? Saudade do nosso carro. Filho! Adivinha quem tá aqui? Pai! Ah. Que saudade, Geraldo! Tenho uma surpresa pra você. Sério? Mais um barco! Olha que legal! Lindão esse. Que bom que vocês se acertaram. Dá pra perceber? A 1 quilômetro de distância. Lá no estoque, Rosendo. Sei lá. Você contar? Não precisa, não. Deixa que eu conto. Você chegou disposta a discutir, mas ele chegou disposto a fazer as pazes. Você se fez difícil e ele se fez romântico. Ele disse que não vive sem você e você acreditou. E o melhor, nem ele nem você tiveram coragem de falar, né, linda Paquita do flat. Afinal, o que importa é que vocês fiquem bem, em nome do amor e da paz familiar. Acertei? Marcela, eu não tenho culpa de amar o João e querer salvar meu casamento. Eu não sei igual a você, eu não sei variar o cardápio. Era o cardápio, Alice. Tem 2 anos que eu não transo com ninguém. 2 anos? Uhum. Gente, mas eu te vejo saindo com cada gato. É, são só amigos. E tudo gay. Ai, já viado. Quem foi que te deixou tão fria, hein? Quem disse que é alguém? Marcelo, eu posso ser até inexperiente, mas eu sou mulher. Quem é o cara? O nome dele é Raul. Foi o melhor, mais quente, mais gostoso e mais bem... casado. Gente, bem que podia ter dado certo, mas não é qualquer homem que aceita uma mulher que trabalha vendendo prazer. Eles não gostam que a gente saiba mais que eles na cama. Acho essa bobagem. Mesmo? Acho. E você já contou pro João com quem que você tá trabalhando? Pro João? Não, mas... Ah, vou contar de um jeito que não vai ter. Olha só, essa. O que é isso? Você está no motel novo? Calma, você já vai ver. Sai. Meu, o que é isso? Não sei se eu tô gostando daqui, não. Peraí, peraí, que isso aí? Calma. Não é nada disso que você tá pensando, tá? Quero que você veja pelos seus olhos. Vamos lá. Tcharam! Uma sex shop. É, amor. Você acredita que uma loja dessas pode faturar até 40 mil reais por mês? Eu tô vendo que vocês também têm, né, espanhóis. É claro, nós temos esse modelo aqui. É, pois é, só que pra mim é um pouco maior. Ah, é? Bom, temos esses aqui também. Dani, mas você não entendeu. É que eu preciso de um desse tamanho. Entendeu? Nossa, sua mulher deve ser uma mulher de sorte. É, se eu fosse casado, né? Eu não queria ver minha mulher trabalhando no lugar desse, mas não queria mesmo. Aliás, vamos embora daqui. Oi, vizinhos. Oi. Tá subindo? Não, tá descendo. A gente tá na garagem. Ah, é. Alô? Oi, Rosenda. Não tá achando o estoque de alho de pimenta? Mas quem foi que recebeu? Alice? Ah, a Alice Gaúcha? Mas, ó, não tô podendo falar agora, tá? Liga pra Alice, ela deve saber onde tá, né? Depois a gente se fala, beijo. Pessoal do trabalho. Eu sei como é que é.
Ah, como eu sei. Tem sinal? Não, não, não. Como é, senhor? Tá sempre sua bolsa, o som. Quem falou? Quem falou? Escuta, mano. Quem falou? Escuta, mano. Não, não, gente. Não, não, não. Não, não, não. Tudo bem. Falei. Oi, alô, tô no elevador, liga a massagem, tá? Tchau. Eu juro que eu tentei, Marcela, mas não consegui. Muita novidade, mas só pro João, pra mim já é. Você tá me ouvindo? Desculpa, Alice. É que eu tô experimentando uma calcinha nova, sensacional. Mas você sabe que ela vibra quando toca música. Você tem que experimentar. Ai, gente, ela tem cabeça pra isso? Ah, mas você não acha que o João vai adorar te ver usando isso? Gente, será que isso funciona mesmo? Ui, funciona, gente. Ah, não. Ui. Ah, ui, oi, João. Coincidência. Tava tocando a nossa música. Olha só, tô te ligando pra dizer que eu fiquei preso aqui com o cliente. Eu não vou poder ir. E pra onde? Como é pra onde? Jogo Torinho. É a final do time dele, você não tá lá ainda? Era hoje. Boa tarde a todos, boa tarde, boa tarde. Estou muito feliz de ver aqui todos os nossos familiares, nossos queridos atletas, meninos aqui, que vão disputar o nosso campeonato. Aqui está o time do Vasco da segunda Série B. E aqui em cima da camisa do Flamengo, o time da segunda Série A. Bom, agora nós vamos ouvir os hinos dos times escolhidos pelos nossos jogadores. Eu não te falei que tem mulher que gosta de futebol? Tá rindo de quê? Eu adorei hoje. Adoro. Vocês perderam. É, mas pelo menos você veio. E torceu mais que todo mundo. Você nunca veio antes. Filho, me perdoa, tá? É que mamãe não entende nada desse menino. Futebol, videogame, barco. Você e seu pai se entendem tão bem que eu me sinto sobrando. Mas olha, pode acreditar que eu tô sempre torcendo por você, tá? Só no dedinho. Só no dedão. Ah, não. Foi. Delícia. Ah, não. Vixe, Maria! João! Corre! Alice, que vergonha! A senhora não conta isso pra ninguém, né? Tá. Mas você promete que não conta pro João Rosa? Oi, amor. Rosa? Onde é que você tava, hein? Liguei pra cá agora há pouco e ninguém entendeu. É.
É, eu tava colocando feijão de molho. É. Esse roupão não é meu? Para de implicar com a Rosa, João. Deixa ela. Eu dei o roupão pra ela. Eu dei esse roupão, tá? Aproveitei e dei umas roupas minhas que eu não uso mais aqui nessa mala, né? Pra levar pra casa dela. Ai, com licença. Desculpa, viu? Ah, imagina. Para que você gosta. Rosa, cadê meu suco? Ah, pode deixar. Já fiz as reservas do moço ali na sexta-feira. Pra quê? Não sei pra quê. Nossa aniversário de casamento, ele esqueceu. Claro que não. Pensei hoje nisso, dia 8. Dia 10. Eu disse. Nosso aniversário de casamento é dia 10. Onde é que você tá com a cabeça? Ai, João, desculpa. Eu faço o que eu posso. Não, Alice. Você faz o que você quer. É diferente. Eu vou pedir um pouquinho de paciência pro senhor. A minha sócia não costuma atrasar tanto. Minha senhora, eu estou pedindo pra senhora abrir a mala. Querido, você com certeza não vai querer saber o que tem aqui dentro. Me deixa passar. A gente não tem dia todo, não. Abre logo essa mala. Tem certeza? Tem certeza. Ok. Pegue a papelada de essa estética. Isso aqui é porque o senhor tem cara de que transa de meia. Vai lá, pega aqui, ó. Isso aqui é pro seu filhinho. Oh, abre a porta, abre a porta. O que você tá fazendo com essa mala aqui, sua maluca? Você tem toda a razão. Não levo jeito pra isso. Fiz o meu filho mentir pro meu marido. Quase matei a minha empregada. Agora eu tô quase perdendo meu marido de novo. Se ela não dá, não. Olha, tô fora do negócio. O que é isso? Isso é o nosso lucro do mês. Nosso lucro? Nossa. Nunca vi tanto zero na minha vida. Eu sei, eu também não. O gerente do banco tá querendo me emprestar mais dinheiro. Coisa que nunca tinha acontecido na minha vida. Eu não sei nem o que eu faço com tanta grana. Mas eu sei. Vamos reinvestir, aumentar na equipe de vendas. Eu posso treinar as meninas, eu sei fazer isso. Vamos aceitar o empréstimo do banco. Ué, eu achei que eu tinha ouvido você dizer que ia abandonar o negócio. Eu disse isso? Alice, tem mais uma candidata. Ótimo, cadê ela? Amiga, o que você tá fazendo aqui? Eu te pergunto. Ah, eu vi o anúncio na porta. Como você vive dizendo que eu tô aposentada, que eu tenho muito tempo livre, eu resolvi procurar um emprego. Agora, você, o que é que você tá fazendo aqui? Olha que gostosinho. É de silicone? Pega isso, por favor. Vibrator. Pra que serve isso? Não, para com isso, por favor. Eu preciso conhecer os produtos que eu vou vender. Filho. Você não vai vender nada, a gente não vai contratar você. Mas você não é a dona? Sócia. Não vou te ajudar. Isso é preconceito contra a terceira idade. Eu posso te denunciar, sabia? Sabia. Só não quer ter que explicar pra você, Maria, como é que se usa bola salandesa, entendeu? Não, mas não precisa. Eu já usei com um sorriso, ele adora. Ai, não. Eu não quero imaginar essa imagem na minha cabeça. Meu Deus, até Freud piraria com isso, Marion. De uma vez por todas, eu quero você longe daqui, por favor. Ah, tá bom, minha filha. Se você quer assim, então tá. Eu sei que eu não sou uma profissional competente, dedicada, estudada, chique como você. Não é isso. Mas eu criei uma filha que é assim e eu tenho muito orgulho disso. Alice. Independente do que você faça, eu vou sempre te apoiar. E se eu pudesse te dar uma dica, eu diria que você tem que contar logo pro teu marido o que você faz. E arriscar perder meu casamento? Filha, você pode ter tudo na vida, né? Você ficou com vergonha da sua mãe, eu não acredito. Por quê? Você não ia ficar? Claro que não. Imagina, eu herdei a loja dela quando eu tinha 16 anos. Sua mãe te deixou uma sex shop? Não. Na verdade, era um barguei. Quem transformou em sex shop fui eu. Isso explica porque você é tão bem resolvida, madura, sem medo de nada. Marcela! Marcela! Tô aqui embaixo. Que é isso, mano? O Caio acabou de entrar no restaurante. Eu não quero que ele me veja. Cadê ele? Ali, ali com aquela moça. Uau! Ele é uma loucura. Não, esse não. Aquele outro ali, de camisa polo azul. Ele tá acompanhando. Eu não quero que ele me veja sozinha. É humilhante. Uau! Ele é uma... Um arraso na cama. Mas você é 10 vezes melhor do que aquela mulher. Você não sai daqui. Larga, me solta. Oi, ela perdeu um brinco. Alice, eu só saio desse restaurante escondida. Por favor, me ajuda a sair daqui sem que ele me veja. Eu tô te implorando. Tá bom, vai, deixa eu pensar um jeito. Agora, ele vai ao banheiro. Olá. Quem é você? Não interessa quem eu sou. Ninguém pediu pra fazer o que eu tô fazendo, mas eu tenho uma grande dívida com uma amiga e eu preciso te dizer que você perdeu uma mulher espetacular. Você é amiga da Rebeca? Que Rebeca? Eu tô falando da Marcela. Marcela? Como é que ela tá? Mal. Eu preciso te dizer que ela ainda pensa em você e que nunca mais foi plenamente feliz com outro homem.
Ela te disse isso? Nossa, idiota, eu sei disso e você também sabe. Aposto que você a dispensou porque achou que ela era muita areia pro teu caminhãozinho. Mas eu vou lhe dizer, não é. E outra, essa conversa não existiu. Eu nunca menti das mulheres. Nem eu. Pra sua tamanho não é do... Tá bem, dona Lourdes. Eu vou ver o que eu posso fazer, tá? Beijo. Quem era? A Lourdes, aquela velha chata do 904. Ah, a gente vendeu um cinto com o Dido comprado pra ela e agora ela tá dizendo que não tá prendendo a alça. Ai, pior que eu tô precisando tanto dar uma olhada. Foi eu que vendi, pode deixar que eu resolvo. Não, não funciona, mas quando coloca no corpo não dá certo. Então peraí, peraí que eu vou demonstrar na senhora. Não, em mim não, que isso? Ok, ok, ok. E vou demonstrar em mim. Ó, ó, a senhora prende e puxa acima do quadril, que a praguinha fica bem forte, ó. Tá vendo? Não falei? Como é que eu vou escutar esse outro? Seu marido. Seu marido tá em casa? Oi. Você me disse que estava com o policial? Não, não, mas ela já tá de saída. Tô. Lembrei. Saber qual vai ser meu presente. Qual vai ser? É. Qual vai ser? Oi? O que é isso? Alice, quem é isso? Alice? Eu posso explicar. Que desgraça é essa? Não é nada disso que você está pensando. Deixa eu falar. Alice, eu nem sei o que é que eu tô pensando. Deixa eu ver. Deixa eu ver. Desencosta. Desencosta. Quem? Deixa eu explicar. Não, fica aí. João, me ouve. Para. Fica aí. Aí. Jones. Vou te pedir uma coisa, Alice. Nunca mais corra atrás de mim. Com esse troço. Deixa eu te falar, eu só quero explicar. Tá, pode explicar, isso pode explicar, mas explica daí, tá? Daí, de longe. E de costas. Ok, já entendi. O que deu você, hein, Alice? O que você pretendia fazer com isso? Eu? É que eu não consegui tirar o negócio. Mas e por que você pôs? Pois, porque... Ah, João, eu não queria que a nossa relação esfriasse de novo. Ah, João, é só um brinquedinho. Tá ótimo, então brinca sozinha, tá? Porque esse brinquedo aí, eu já tenho. Mas sinceramente, eu não entendo você. Porque quando você não tá pensando em trabalho, tá pensando em sexo. Quando não tá pensando em sexo, tá pensando em trabalho. Será que são as duas únicas coisas que existem na vida, Alice? A vida dois é muito mais do que isso. João, eu tenho que te falar uma coisa, é sobre o meu trabalho. Você não quero saber! No dia em que você quiser ter uma conversa sobre a gente, Alice, aí eu te escuto. Agora, começar sobre o seu trabalho, hoje, sinceramente, não tô afim. Boa noite. Vou dar uma sala. O quê? Por segurança. Ok. Sai. Deixa eu falar. Você vai deixar o caixão ali, tá? Tá. Vou pegar mais. E aí? Contou tudo pro João? Não. Não tem clima pra isso, não. Aconteceram uns acidentes. Sim. Que acidente? Ah, deixa eu falar. Então, esse é o meu. Essas questões de casamento, sabe que a mulher dele é... Sim. Não pode ficar de história da mulher dele. O amigo, né? Acho que a mulher tá esquisita. Apresentando uns objetos estranhos assim na cama. Mas da semana que vem não passa. Depois da feira erótica eu vou contar tudo. Ah, e a Marcela a gente conseguiu um stand pra Sex Delícia na Erótica Fé. Ai, deixa eu ir como convidada. Eu juro que eu não vou atrapalhar. Eu não vou te convidar. Você vai como minha funcionária. Você disse que eu trabalho demais, mas foi você que me ensinou a ser assim, sabia? Eu nunca me esqueci de como você ralou pra me criar, pra pagar meus estudos. E é o mínimo que eu posso fazer. Eu quero você com a gente no stand amanhã. Pode contar comigo. Vai ser um prazer trabalhar com a minha filha. Vai ser um prazer. Dá pra dar um sorriso? Nem morta. Você fala pra esse seu amigo, fala pra ele o seguinte. Isso é fácil de resolver. O negócio é o seguinte, todo mundo pode deixar a mulher mandar na cama. É que se a mulher começar a mandar na cama, ela começa a mandar em tudo. Se ela aparece com um brinquedinho, você tem que aparecer com dois.
Se ela aparece com o chicote, tem que aparecer com o cabresto. Estou lhe falando, rapaz. É o seguinte, enquanto a mulher está plantando amendoim, o homem já tem que chegar com a paçoca. Impressionante. Acho que eu parei no tempo mesmo. Esse é um lugar ideal para você reciclar essa sua cabeça. Tudo de bom, pra todo mundo, tudo bem. Perfeito, Rosendo, perfeito. Viana, minha querida, leve esse pulso pra lá. Vem pra lá. Isso, assim tá ótimo. Marcela? Raul? Nossa, você por aqui? Que surpresa! Quanto tempo? Você quer tomar um cafezinho comigo? Agora eu não posso. Dá mesmo. Ah, mas eu volto depois, a gente almoça. Ela vai sim. A gente se reveza aqui na hora do almoço. Então tá. A gente almoça. Tá bom, eu volto depois e a gente almoça. Você conhece? Ah, o Lu? Não. Mas eu achei ele uma graça. Não é? Isso, exatamente isso que eu achei como um espetáculo. Isso agora vai mudar. Entendeu? Senhoras e senhores, uma salva de palmas para os cavaleiros do Brasil. Everyone who does not work, has one to make some reason. I want to slash me, he didn't need to. Eu não tô acreditando que você me trouxe pra uma feira erótica. E o que tem? Você não faz esse preconceito, rapaz. É uma feira como qualquer outra. Quer abrir a cabeça ou não? Você é a carinha dela. Você pode ser muito mais. Porque aqui, o lucro é certo. E o prazer, meu amor, garantido. Até que se mexe nisso aqui, é tudo vagabundo. Não escapa um. Você autorou demais pra ele. Pois é, Marão? Marão? Marisa? João? É isso? Não é nada disso que você tá pensando, João? João! Aconteceu alguma coisa, dona Alice? Aconteceu tudo que não podia acontecer. Sabe onde que ele foi? Não, pra onde que ele foi? Não sei, tô te perguntando, falou, tá? Ah, não sei. Ah, ele chegou, falou um pouco no telefone, pegou uma bolsa e saiu. No telefone com quem, você sabe? Ah, não sei, eu só peguei o final da conversa assim quando ele falou que ia fazer um frete. Frete? É, ele falou assim, ó, eu ouvi. A gente se encontra no frete. Ah, no frete? Por quê? Tá surpreso? Eu sou dono de seu matadouro? O que é isso? Que direito você vem aqui e entra desse jeito depois de tudo que eu vi hoje à tarde? Com todos os direitos, eu sou sua mulher e você tem que me respeitar. Respeitar? Respeitar-se?
Menos de uma hora atrás você estava em um palco, um negócio fora daquela feira aqui. Mas você tem uma amante! Admite, cadê ela? Que amante? Cadê? Que amante? Que história? Que história? Que história? Que amante? O que está acontecendo? Dessa desliga, ó. Dessa aí que eu tô falando, tá? Ou vai dizer que agora ela não cuida da minha cabeça também? Peraí, não foi você que outro dia... Foi, querida. Foi. Fui eu que ouvi vocês dois transando lá no corredor. Ai, João! Ai! João! Ai! Uau, você me ouviu transando. Oi, gente. Oi. Tá tudo bem por aí? Não, tá nada bem. Nossa senhora, dois ao mesmo tempo, querida. Nossa, você... Chega! Cala essa boca! Você tá desrespeitando os meus amigos. A Daniele... É namorada do Joca. Uhum, tá. E o Joca me deixou ficar aqui quando a gente deu um tempo. Entendeu? Aham. Uhum. Ô, Alice, porra. Não tá lembrada de mim, não? Ah, quer dizer que você é o Joca do colégio agora. Joca do colégio. É isso aí. Lembrou? João Carlos. Joca. João Carlos, é Joca? É. João Carlos. Joca. Joca. Gente, mas... Vocês não tinham separado? É só por um instante. Depois a gente voltou a se acertar e agora a gente vai se casar. É isso aí. Então, bora fazer um beijo, esse casamento. Sim. Né? Desculpa, gente. João, por favor. A gente não tem jeito mais não. João, tenta me entender. Eu achei mesmo que você teve um caso, porque, sei lá, quem segura, a gente mal transava. Será que dá pra não falar em sexo pelo menos uma vez? Esse nunca foi o nosso problema. Era assim. Admite que a gente melhorou. Alice. O problema é sempre sexo, mas nunca é só sexo. Eu não te pedi um tempo por causa disso. Te pedi um tempo porque você não me ouvia mais, não me olhava mais a cara. Eu sei, mas eu mudei, vai. Eu só pensava em trabalho, mas eu mudei. Mudou não, mudei sim. Acho até que você piorou. Você só trocou uma obsessão por outra. Eu não confio mais em você. Mas eu te amo, João. Até quando você ia me esconder esse trabalho? Eu te amo, será que você não ouviu o que eu disse? Ouvi, Alice. Você que não tá me ouvindo. Trabalhar. Deixa eu falar. É uma senhora. Boas notícias. Mais de 500 mulheres já preencheram nossa ficha. E a gente já tá de fora do estado querendo trabalhar com a gente, amiga. A gente é sucesso. Legal. Isso, amiga. Você conseguiu. Nós conseguimos. Você conseguiu e eu tenho uma dívida eterna pelo que você fez. Imagina, o que, que eu fiz? Tô grávida do Raul. Tá preparada? Pra ser dona de casa, com direito a filho, marido e tudo mais? Você já brincou disso ou não, né? Você experimentou minha vida e gostou. Agora é minha vez de experimentar a sua. E é aquela coisa, se eu não gostar, eu posso voltar, né? Claro que pode. Mas só depois da licença maternidade, senão a gente paga a multa. Obrigada, filha. Olha o que eu achei. Vai levar seu game? Não, enjoei bem. Enjoou do seu videogame? Meu Deus, que milagre é esse? Sabe o que é, mãe? Às vezes é legal, mas brincar sozinha é muito chato. É. É sim, filho. Seu pai falou pra vocês, não? Que, mãe? Não, perguntei se seu pai falou pra onde vocês vão viajar, porque pra mim ele não falou nada. Ele disse que a gente vai de barco perto da saída aqui, ó. Vou eu, ele e a Shirley. Ela é legal. Acho que ela gosta de mim e do papai também. Quem é Shirley?
Papai chegou. Bye, bye. Vem, filhão. Nossa. Detesto admitir, mas parece que o trabalho está te fazendo muito bem. Com licença, eu vou me arrumar. Tá aqui. Aproveita bem o passeio, tá, filho? Esqueci o remédio da alergia. Ih, caramba. Pega lá que eu te espero. Não, não precisa não. Botei na sua mochila, junto com repelente pra mosquito e cobertorzinho de lã que você adora. Nossa, lembrou de tudo. Parabéns pelo prêmio. Obrigada. Tchau, mãe. Peraí, filho. Não esqueça a cola do Fluminense que eu comprei pra você. Isso foi meu. Ah, te peguei, garoto. Te peguei? Hein? Tchau, boa viagem. Valeu. Tchau, cuidado, hein? Boa tarde, senhoras e senhores. Bem-vindos à 39ª edição da entrega do prêmio Empresário do Ano. Eu quero chamar o senhor Carlos Henrique Soller, da empresa Reptoys. Carlos? Estou muito feliz por receber esse prêmio e eu gostaria de dedicá-lo à minha família, que sempre me apoiou, que sempre esteve do meu lado. Esse prêmio vai para vocês. Dando continuidade à entrega dos prêmios, na categoria de projetos de marketing avançado, gostaria de chamar ao palco o senhor Victor Bentes, o senhor Marcelo A consagração de uma empresária jovem, moderna, ousada, que conseguiu levar prazer a milhares de brasileiras com seu talento e empreendedorismo. Alice Segreto, da Sex Delícia S.A. Boa tarde. Bom, eu não sou a jovem empresária, como vocês podem ver. Eu sou a mãe de Alice. E é com muito orgulho que eu a represento aqui essa tarde. Alice sempre foi uma pessoa dedicada, muito focada no seu trabalho, muito certa de que um dia chegaria lá. Não sei se ela chegou lá, porque correr atrás dos sonhos não é uma tarefa simples. Existe dedicação, muitos sacrifícios e às vezes até algumas perdas. E essas perdas, muitas vezes, fazem a gente reavaliar alguns valores fundamentais. E foi por conta da redescoberta de alguns valores é que a Alice não pôde comparecer aqui essa noite. Atende, João. Atende, João, atende. Talvez a realização maior não seja o fato de comemorar sozinha a alegria de uma conquista profissional. João! Paulinho, espera! Talvez a verdadeira realização seja a de encontrar alguém com quem você possa dividir a sua conquista. Pai! Oi! A mamãe sabe nadar? Não, por quê? Porque o corretor acabou de passar aqui chorando na água. Eu quero viajar com vocês. Se você queria, por que você não avisou? Poxa, Alice, pensei que você fosse morrer, cara. Eu pensei que eu fosse viver sem você, não é muito pior. Não é muito pior. Você tem certeza que você quer? Tenho. Mas... E a... Shirley? Shirley!
Seu João, vão querer comer agora ou só depois que o barco sair? Pode ser depois, Shirley. Pode ser depois. Essa Shirley? É, por quê? Não gostou dela? Não, gostei muito. Oi, Shirley. Muito prazer. Carinha boa, né, filho? Oi, Marcela. Onde foi que você se meteu, Alice? Vieram dois empresários americanos aqui procurar você. Eles querem levar o conceito da Sex Delícia para os Estados Unidos. Vão ficar no Brasil só mais dois dias. É uma chance de ouro, menina. A gente vai ganhar em dólares. Se quiser voltar, a gente entende, né? É, mãe. Vai. Não é seu sonho? E aí, Alice? Vem ou não vem? Mãe! É o iPhone! Olha, filho. Não se pode ter tudo na vida. Marcela, sou eu, Alice. Esse é meu celular reserva, tá? Anota aí o número. E aí, os gringos acharam o mesmo negócio? Não acredito. Vai! Tinha um celular já sei que está em Nova York. Alice! Ó, confirma a viagem pra semana que vem. Tchau, tchau. O melhor amigo da mulher? Porque ele não te engravida. Então te passa doença. E quando você cansa dele, é só jogar numa gaveta. Porque ninguém te pergunta pra onde você vai, que hora você volta, nada. Tenho certeza, faz crescer mesmo. Faz crescer mais. Esse é o ab shaper pra menina. Ela vai ficar toda malhadinha. Porque molhadinha. Tem outra coisa, assim, pra mostrar? Eu tenho. Eu tenho uma coisa. Gente! Para. É a candela, gente. Logo vi. Solta. Eu arma, solta, Glory. Isso é caro, gente. Isso é caro. Solta. Solta.